Fascinante. Nós, nós enquanto nós não estamos vendo esse dia do
na área relativamente lavagem e deixar que ocorrer se esse delito lavagem não for proposto. No lugar da vossa mesa, colho o voto que se mostra na lista de ação. Basta você ter um viagem de compromisso na justiça eleitoral, isso é interessante. Já foi o meu voto. Qual é o meu voto, senhor presidente? A tarde do horário. Pois bem, senhor presidente, nós pegamos agora o capítulo 4, depois de passar pelo capítulo 3 e o capítulo 5. Nós estamos, em verdade, concluindo a fase da denúncia que, no jargão utilizado na época das denúncias e pela imprensa, podemos denominar de valor reduto. O que está assente no que foi o voto do relator, no que acompanhou o revisor em grande parte, em todos esses títulos, está assente que a denúncia levou a comprovar que havia um valor reduto. Havia uma tecnologia de movimentação financeira por parte de um grupo proveniente de Minas Gerais, e ao que parece, ao que há de denúncia em outros casos, havia usado essa tecnologia em relação a outros episódios que estão denunciados, estão em andamento, alguns deles ainda em andamento nessa corte ou em outras interiores. Aquilo que no jargão da época da denúncia da imprensa denomina de mensalão são as cenas que nós assistiremos no próximo capítulo, no próximo ciclo. Ou seja, se os recursos desse valor reduto foram utilizados para compra de voto no Congresso Nacional. Compra de voto no Congresso Nacional. Quando você pensa, quando da análise do primeiro item e do item terceiro, nós nos deparamos principalmente com as questões relativas à corrupção ativa, corrupção passiva e popular. Naquela oportunidade, como corrupção ativa, corrupção passiva e popular são temas que a jurisprudência dos tribunais brasileiros não tem maiores dificuldades de enfrentar, não existe aquilo que muitos fizeram de estabelecer premissas ou balizas. O que foi enfrentando o item 5 da gestão problemática? Trouxe aqui balizas teóricas para finalizar, não só em relação ao meu voto nesse caso, mas para finalizar o meu posicionamento teórico e jurídico para a sociedade, para a comunidade jurídica, para, enfim, os colegas. Qual foi o meu posicionamento? E aqui, senhor presidente, eu sei que há, evidentemente, a ideia de se obter uma otimização do campo, mas eu penso que eu não posso me furtar aqui nessa oportunidade para o tratar da lavagem de fazer também um balizamento como eu fiz no caso da gestão proveniente. É necessário fazer esse balizamento e, principalmente, também pelo fato de que, nesse momento, eu irei mudar uma opinião minha em relação àquele tema do crime antecedente relativo à organização criminosa. E quando o juiz, a defesa de uma forma, e vai mudar de opinião, é necessário que se faça de maneira não só fundamentada, como pode acontecer com toda decisão judicial, mas que faça de maneira declaratória. E essa é uma boa oportunidade para finalizar toda a comunidade jurídica com o meu pensamento e essa virada do pensamento que eu vou fazer neste momento, senhor presidente. Eu posso dizer, senhor presidente, que em todo o estudo que essa ação demandou sobre a questão da lavagem de dinheiro, os pareceres, os alimentos da defesa, os pareceres trazidos, ainda segunda-feira eu recebi advogado trazendo pareceres jurídicos sobre esse capítulo, me convenci, senhor presidente, do acerto da acusação quanto a questão relativa, não estou aqui entrando no caso concreto, mas dizendo que é teórico, primeiro. Primeiro, com baliza teórica. Do acerto e aqui logo a sustentação oral, porque desde a sustentação oral do Procurador-Geral da República, naquela sexta-feira, não lembro mais o dia, mas foi uma sexta-feira,
Sua Excelência trouxe argumentos que fizeram com que, desde aquele dia, eu passasse a refletir sobre aquele meu voto no Algascon que acompanhou o ministro Marco Aurélio, que foi o Algascon 92.007, julgado na primeira turma e várias vezes aqui referenciado. Desde a apresentação oral do ilustre procurador, quando ele apontou que ali não era um crime tipo penal, era uma forma da prática do crime. Que interessante. E desde então passou a refletir, depois todos os elementos que me trouxeram, e aqui então eu anuncio, senhor presidente, que eu estou me divorciando da tese que eu acolhi quando do julgamento. Não estamos de volta. 613, ela não colocou a violação criminosa como crime antecedente. E vamos ao Bernardo. A violação original. Artigo 1º. Ocultar ou dissimular a natureza, origem, localização, disposição, movimentação ou propriedade de bens, direitos ou valores provenientes, direta ou indiretamente, do crime. Que não poderia secundar
estritamente na convenção sem a internalização do conceito no Brasil. O aprofundamento do meu estudo e, volta a dizer, a defesa feita pela acusação quanto a esse tópico, eu penso que é extremamente importante esse tribunal enfrentar, que é uma virada de posicionamento meu, gosto e acho necessário de explicá-lo a todos. Por que, ministro Sócio? O artigo 2º, da lei 9034, era do Plano do Mário de 1995. Ela é anterior à lei da lavagem de dinheiro. Ela distingue da utilização dos meios operacionais para a prevenção e repressão de ações praticadas por organizações criminosas. Inclusive, permitindo a infiltração de membros da polícia e organizações criminosas. Se não é um conceito na lei da organização criminosa, então essas infiltrações são como políticas ilegais. Isso é uma questão acima da vida. É que eu tenho a gente levando ao extremo do tratamento de uma criança, que é o que eu acolhi naquele que agora estou a fim de divorciar, é exatamente o entendimento que a lei de 1995 já trouxe um conceito de avaliação criminosa. Dando ao Estado, investigador, poderes inclusive de colocar a gente dentro de uma organização criminosa, preparando com informações. Na verdade, o ministro Paulo, essa lei de 1995 é uma lei de péssima qualidade jurídica, tal ponto que o Supremo Tribunal Federal, em ação direta, julgou parcialmente inconstitucional, contra a legislação, no ponto em que dava ao magistrado o poder de investigar, reduzindo e comprometendo a função de neutralidade do próprio juiz, em primeiro lugar. Segundo lugar, ela não definiu o que é uma organização criminosa. Terceiro lugar, Então, de alguns trabalhos para o ponto de integração, já na Convenção Internacional, a Convenção do Palermo, foi bem. A Convenção do Palermo pode, depois de resolver o crime, pode orientar o legislador nacional a definir. Então, que se tentou agora em recentíssima lei de 2000 e alguma coisa, artigo 2º, que foi da definição de organização criminosa. Mas o fato é que levam mais a menos. A verdade é que isso é lei, lei formal, lei estendida escrito, não se pode verificar qualquer prescrição em matéria do direito penal que impõe do direito material envolvendo questões penais só mediante lei. Isso é uma consequência, primeiramente, do sistema constitucional brasileiro. Segundo lugar, tem que levar em consideração que ele foi a Convenção Americana sobre direitos humanos, que estabelece essa reserva absoluta de lei formal em matéria de medidas de interminação. E quando eu digo medidas de interminação, eu me refiro não apenas às cláusulas de justificação, mas a quaisquer noções conceituais que possam viabilizar a aplicação de medidas da repressão. A questão é essa. E o Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos, que é o que sustenta a aprovação do mundo no contexto do sistema das Nações Unidas, também estabelece essa mesma regra, que em 69 devia ser afirmada pelo Pacto de São José da Costa Rica. Então, nós estamos, na verdade, quando afastamos a incidência do inciso 7, estamos nos deparando com um tema eminentemente constitucional e extremamente caro ao regime da previdência do governo. Não é uma coisa nesse momento. Agora,
Aproveitar esse momento com o investimento todo
Mas já tem que ter resultado feito do ganhoso para fazer essa declaração de viragem no meu entendimento a respeito do tema e de você, no portanto, daquele voto que proferiu no ano de 2007. Qual é a questão que eu gostaria de estabelecer como premissa, Sr. Presidente? É a questão do dólar eventual. Na lavagem. A possibilidade ou não de dólar eventual para a taxa do fundo de lavagem. Até a operação ocorrida recentemente, exatamente pela Lei 2.683 deste ano, não eram todos os crimes que davam ensejo à lavagem. Então, se alguém movimenta um dinheiro, e ele fica escondido, mas esse dinheiro que eu estou movimentando, qual é a origem dele? Bom, eu estou movimentando mala em dinheiro vivo, em espécie, em mala, em pacote, em caro-pote, de alguma maneira, isso não está declarado, não sei se vai ser declarado, se vai ser declarado ao fisco, se isso é propriedade de Deus, desconfio que esse dinheiro não queira bem. Desconfio que esse dinheiro não queira bem. Como havia a necessidade do tipo de específico como antecedente, deve aplicar o dólar eventual? Eu penso que não. Eu penso que não. Eu penso que não é possível aplicar o dólar eventual. Ou seja, aquele conceito do homem médio, aquele velho conceito do bom estado da família, do homem médio, não era todo o processo crime que dava ensejo à lavagem. Se não era todo o processo crime, quem manipulou esses valores, mesmo desconfiando que a origem não fosse lista, mesmo desconfiando que aquilo não era da normalidade do homem médio, quem sabia que aquilo era provavelmente de insumo contra a administração pública, tanto que tem financeiro ou provavelmente de custo? Dá para aplicar o dano eventual? Então, com a nova legislação, eu entendo que não. Mas eu deixo claro, porque é um momento importante como julgador, como juiz, cada um de nós aqui, estabelecendo os nossos pensamentos e as nossas linhas teóricas. Com a nova lei, não. Com a nova lei, como todo qualquer crime, passa a poder ser antecedente de lavagem. Aí, aquilo que foge ao normal, aquilo que foge ao homem médio, eu penso que aí sim dá para se pensar na aplicação do dólar eventual. Mas na legislação, na época desses fatos vigentes, não. Na época desses fatos vigentes, não. Então, vamos lá. Ou não? Porque diz respeito precisamente à adequação ou não, à aplicabilidade ou não, aquilo que os americanos chamam de oito blindness, para liberar liberada aos comportamentos criticados no artigo 1º, caput. É impossível. Quanto diz o que você falou? Há muito mal nessa loucura. Então, essa cebola deliberada, se a pessoa não poderia se equiparar ao dólar eventual. Exatamente. Exatamente. Com a nova legislação, eu penso que já é possível refletir sobre a aplicação do dólar eventual na questão da lavagem, porque todo ou qualquer crime leva à possibilidade de ser na empresa a participação da lavagem. Então, esse é um segundo ponto que eu gostaria de deixar aqui esclarecido aos colegas e à comunidade jurídica. O terceiro ponto que eu gostaria também de trazer é que eu não compartilho com a ideia de exaurimento. No caso do João Paulo, como eu absorvi, eu não entrei nesse debate. Mas, hoje votou a ministra Rosa, acompanhando no ponto o específico, o ministro. Eu não sei o sentido de exaurimento.
eu votei no sentido de temporada a própria fase consumativa da corrupção que outro dos núcleos, núcleos formais, aí seria na espécie ou na forma de desenvolvimento do crime. Eu já estou no início do mês, no exato momento. Eu não acompanhei no início do mês, eu não acompanhei no início do mês. Eu não acompanhei no início do mês. Eu já entendendo que era na fase de desenvolvimento do crime. Eu digo que era na fase consumativa. Consumativa. Mas, salvo numa questão seja na outra, eu entendo que a justificação da lavagem, ela busca proteger outro bem jurídico que não é aquele, no caso da corrupção, que é o patrimônio público, que é a administração pública. O que procura a justificação da lavagem? É entender que quem obtém recursos por meio ilícito, todos esses recursos são conduzidos para a sociedade. É isso. Quem obteve lucro, quem obteve valor, quem obteve patrimônio, através de ilícitos, não pode vir a corrida da sociedade. É um bem jurídico totalmente distinto e autônomo. E tem daí também a fazer a minha declaração de legalizamento no sentido da autonomia, da justificação da lavagem em relação ao chamados crimes antecedentes. Isso, presidente, que esse esclarecimento são extremamente importantes e relevantes de serem feitos numa corte, principalmente numa corte constitucional, para que a presença do juiz seja cobrada depois. Seja cobrada também. O juiz não pode voltar de uma forma aqui e de outra lá sem explicitar os razões. Por isso que foi feito de maneira a mais difícil possível no caso de como um evento no tribunal. Nós somos a primeira turma. Então, você acaba de terminar, talvez, aquilo que eu defendi no início do estudo. Só sabe que o plenário, ao analisar aquela lei da Lagoa, ele conjurou. No plenário, aqui escolhido para votar, inclusive, com a maioria e de maneira isolada, se for o caso. Pois bem, também agora, se eu apresentei com esses esclarecimentos, eu vou agora. Tentando resumir o resumo do voto. Então, o resumo do voto, eu vou tentar resumir o resumo. Primeira parte do meu voto, senhor presidente, eu analiso, mais uma vez, repetindo aquilo que já botei anteriormente, a delegação de nota de cada um que eu não narrou, isso é para ser uma preliminar. Eu digo que, no caso concreto, a denúncia que o pessoal necessita de uma forma geral a participação, portanto, não se passa muito praticado por cada um dos denunciados na seguinte conduta. Eu elenco aqui, emissão de texto, procedimento de formulário, correio eletrônico, facsímile, estoque na boca de caixa. O Banco de Rangel do atendimento de jogadores beneficiados que recursos a casa na boca do caixa, registrado no sistema do Banco Central, Fisbação número 3, que está sendo cortado para o SMTB, e tem aqui também o tanto quanto estabelecido na denúncia. E julgo que, ao contrário do que se sente a defesa, existe perfeita correlação entre os fatos imputados na denúncia e o provimento jurisdicional efetuado pelo Ministério Público, não estando. Uma análise de condutas outras não descritas na inicial e das quais os acusados não tiveram por mais defender. Dentro de conta, prossigo com a análise das condutas praticadas. Pois bem, em linha geral, a denúncia imputa a Paca Rabelo, presidente da instituição financeira, de Paca Roberto Salgado, desprezando operações de Lúcio Samarani, diretor estatutário de controles internos e contratos desde 2004 e Ana Tenório, vice-presidente de suporte operacional,
haver procurado a certificar o mecanismo de bancamento, com a palavra da tendência, bancamento de capital e produtividade de forma eficiente pelo núcleo Marcos Valério. Para a estrutura, ainda fazendo a denúncia, seria viabilizado a transferência de um esforço de grande soma de dinheiro para a ocupação e simulação da natureza de movimentação de fundo final. Eu vou ficar apontado nesse item, na base de dinheiro, para levantar um fato de um esforço da conta da SMPB mantida no Banco Rural, da lei de forma que esses disponibilizados em outras regiões, principalmente na zona do Brasília, para funcionários da empresa ou pessoas por eles indicados. Capa da entrega cúpula decisória do Banco Rural, cito desde abril de 99, e cito aqui uma breve trajetória de Pátia Rabelo na instituição. Na banca, depois de sustentar o procedimento narrado, a acusação contra o delito de lavagem de dinheiro descrito na denúncia estaria longe de configurar a intenção de liberar e executar recursos. Afinal, a questão da lavagem de dinheiro busca a intenção de dinheiro que teria uma questão financeira, aqui ocorreu justamente o contrário. Os recursos saíram dos bancos e também foram criados por meio de fatos devidamente registrados perante as autoridades fiscalizadoras do Sistema Financeiro Nacional. Portanto, de fato, a acusada tem recursos na conta da SMPB mantida no Banco Rural, provenientes de outros bancos de empréstimos bancários do próprio Rural e do pagamento regular de seus clientes, nada além. Esclarece quanto aos fatos realizados em esforço pela empresa SMPB no Banco do Rio de 2004, o Banco Rural executou o fato. Banco das Normas que impunha o Banco Central do Brasil estabelecendo um rigor superior ao que o sistema bancário da época adotava. Sob os registros documentais do banco, quanto aos fatos realizados aqui na Constituição Financeira, cumpriu com seu papel. Está no registro de tudo, que o seu ano de concorrer. Para além de exigir a assinatura em recibo, cópia da cópia de identidade dos vendedores do valor capaz de confiança e de manter ativados acessíveis ao bacen e atuário. Argumenta que o fato de recebedores de importância não ter sido tomado ao bacen e atuário, como só talvez dever as circunstâncias da época de fato vigorada circular número 3.993, tornou suas instituições que informassem que o salvador que se resolveu com o físico, somente após o evento de 2004, para que o Banco Central clareceu através do circular 31-52-2004, para que o físico deveria ser identificado para a instituição. Finalmente, a fim de aumentar a presença mais forte, a segunda alimentar, por exemplo, em lista do dinheiro, ou de gasto do saco, feita pela cliente do SMPB, experimenta por parte da dirigência do Banco Rural em relação a propostas com lutas ilícitas dos seus clientes, e da eventual origem ilícita dos recursos financeiros que efetivam ocorrência de ocultação e dissimulação em relação aos critérios de método adotados pelo Banco Rural, que em relação ao fato de espécie de seus clientes. A José Roberto Alvado, vice-presidente da operação, igualmente implica fazer participado no processo de bancamento de capital. Foi participado no processo de bancamento de capital. Ingressou no banco, no banco em 1995. Como uma trajetória, agora tem uma linha de argumentação, sua defesa, então, se não se presta a pressão do elemento relativo do tipo suficiente em 1963 e ao mesmo tempo que culmina o ponto focal da imputação de gestão fraudulenta, então, é que vai transcrever as alegações da defesa já referenciadas nos votos do relator e do revisor. E, basicamente, são semelhantes ao da sinalado relativo à taxa. Uma vez, insistindo no fato de o dinheiro não ter sido reintegrado como financeiro, eu digo a configuração do delito em questão. Então, uma outra questão interessante, né? Porque a lei de lavagem, ela distingue a lavagem, provavelmente dito, do artigo 1º, da reintegração. Quando, no caso 1º, então, vigente, né, da nova redação da lei, dizia que enquadra a mesma pena quem, para ocultar ou simular a utilização do bem direito ou valor proveniente de qualquer fim de antecedente de infringimento de artigo, tem, ou vota em ativos lícitos. Então, não é necessário, até penso que não é necessário a terceira fase, tornar os ativos lícitos, porque tornar lícito já é também um tipo próprio, específico, estabelecido no segundo passo primeiro, que é o primeiro da lei. Da lei na época vigente e na nova também. Então, a nova instrução desses valores no sistema financeiro é livre.
a situação como tentar alugar a defesa. Bom, no camarão, você vê que o circulador é banco rural, 1993, a situação que teria participado do processo de bancamento total, em produtora da Federação de Alimentação, passa pela correta carregadora. A Lona Penório, passa por referência aqui à defesa, diz que nunca teve contato com o Marcos Galera, e aqui eu vou trazer então os elementos de defesa resumidos, nesse voto resumido, de Lona. Sobre referências ao fato, aí vou a Ramon Rolobato, Pedro Melo Paz, Fotos de Marcos Valério, Simone Vasconcelos, Zoe Bosnias, e por fim, Rogério Tolentino. Vamos ter a leitura do que transcreve em relação à delegação da defesa, que os resumos estão na tela de alta vida, que são suficientes partes específicas no caso de Simone, de Veiga, de Tolentino. Mas, em toda a frase simples, quanto ao delito de lavagem de dinheiro, artigo 1º, 5, 6, 7, destaca a lição de mar contendo de base, no sentido de quê? Em razão dos diversos comportamentos típicos de lavagem relacionados pelo legislador, alguns tipos penais são nova figura do crime formal, quando isso ocorre, porque o tipo não tem o comportamento resultado, mas não exige a sua produção para a consumação. Mas o Guaraná não indica tão só a intenção da gente que endereça a produção de determinado evento, não dizendo, porém, para a consumação do delito que tal se verifica. São espaços de crimes formais e modalidades delituosas, do padrão aqui do primeiro caso 1 a 8, do caso 1 a 3 da Lei 9613, não obstante indicarem que a vontade da gente destina-se à produção de um resultado, dar aparência lícita ao dinheiro sujo ou ao patrimônio de origem ilícita, mediante a realização de uma ou mais operações de lavagem, que afinal constitui uma credibilidade e estabilidade do sistema financeiro e econômico do país, e tal parte para sua consumação não exige que tal resultado aparente do futuro se verifique. Em outras palavras, não é responsável que a pretendida mutação de lucro ilícito para ativo ilícito se confirme, pois o crime de lavagem se realiza concomitante à conduta do agente lavador, que oculta e simula o patrimônio proveniente de crime antecedente. Com medo de correção, se tem os ensinamentos extraídos, e aqui escuto lavagem de dinheiro, Márcia Monarque, Moza Nobonfinho, Edilson Moza Nobonfinho. Eu escrevo teoria em relação a isso. Quando o julgamento do ano da sua, no ano 80.816, o eminente ministro, em seu povo de pertence, descreveu que o tipo, cinco palavras de pertence. O ponto do artigo 1º passa a ocultar ou simular a natureza, origem, localização, disposição, movimentação ou propriedade de bem direito ao valor proveniente direto ou indiretamente, não dos crimes enumerados nos seus diversos incisos. Mas não disse que estamos ouvindo, então o artigo 1º da Lei 9613 diz que o consenso do crime de lavagem é ocultar e dissimular, é necessário ter obtido o resultado de não ocultar e de dissimular. Não dá simular em nenhum. Seria a tentativa, evidentemente, mas em tipo penal consumativo, a consumação do crime caracteriza-se pelo resultado de ter ocultado ou dissimulado. Primeira turma, desta que tem a relator de 80.116. Na próxima, digo eu, no que conforme os acusados, Cássia Rabelo, Eduardo Beto Salgado, Vinícius Camarone, Marcos Valério, Ramon Rolobato e Cristiano Paz, acompanham o eminente relator. Como precedente a denúncia de lavagem de dinheiro a eles imputada, enquanto a lastro em robusta provas policiais produzidas. O delito antecedente encontra-se devidamente configurado em relação a esses quatro gestores do Banco Rural, que seja o crime contra o sistema financeiro nacional, perpetrado na prática de gestão fraudulenta, devidamente reconhecido por essa Suprema Corte. Em linhas gerais, presentes na espécie dos requisitos necessários à configuração do ilícito por esse contrato, em que a autoria tem denominado Grupo Operacional Publicitário. É tanto que está devidamente demonstrada a dissimulação da origem escura dos recursos. Entendo que ficou demonstrada a dissimulação da origem dos recursos, o que se configurou através da construção de renovação de empréstimos, concessões e renovações de empréstimos ideologicamente, bem como pela distribuição
dos valores sem identificação dos destinatários reais perante o Banco Central e perante o Conselho de Controle de Atividades Financeiras do COAF, circunstâncias dessas devidamente comprovadas ao longo da instrução processual. Como se fosse a conduta narrada, se não passa com precisão para o entendimento do ordinário que dispõe o tipo comunista alternativo, onde as condutas de ocultar e estimular estão compreendidos os comportamentos conhecidos que encobrir, defender e omissivos, silenciar, não revelar, especialmente quando o sujeito ativo tem uma obrigação, e no caso dos dirigentes do banco, obrigação legal de informar, revelar informações relativas à operação sujeitas à lavagem. Cito aqui, mais uma vez, mais ou menos assim. Então, por essas circunstâncias presentes às peças, revela a presença de um dos elementos objetivos do discurso, que seja a ocultação. Contudo, como destacado pelo relator, tendo em conta que a denúncia nesse tipo participou como crime de lavagem apenas os repasses de valores feitos através do Banco Rural, tantas fraudes tentadas com a acumulação de empréstimos bancários, assim como os mecanismos fraudulentos pelos então principais dirigentes do Banco Rural para encobrir o caráter simulado, decididos foram considerados apenas como etapas do delito de lavagem de dinheiro, tendo em vista a necessária correlação que deve existir entre a denúncia e a sentença. Na sequência, ressalta um outro elemento de prova do lado que está produzido e o lado destacado pelo relator, que vamos unir dispor para dar celebridade ao negócio, não se resumo, mas o negócio completo para ele juntar. São tratando de alguns poucos pontos extremamente relevantes, tanto no relato de 1866 do Instituto Nacional de Criminalística, que bem evidenciou a operacionalização do ilícito no Banco Rural. Contamos que a parte do relator revisou a tentativa do tópico 329, que diz o seguinte: o encobrimento dos nomes de não beneficiários dos recursos só foi possível pela oficina do Banco Rural. Mesmo tendo ciência dos nomes dos intermediários, essas informações estavam no banco. Todos os efetivos beneficiários dos valores transferidos disponibilizam a estrutura para que nossos valores, pelo menos de seja, pudessem capturar os fatos em espécie destinados a efetivos, como se fosse pagamento a fornecedores. Então, qual era o dito? Lograva utilizar o Banco Rural para a sua operação. Não mais importante para a análise das conclusões do Banco Central, não mais importante para a análise das conclusões do Banco Central em procedimento próprio. Também traduz a Gabala, qualquer instituição financeira detinha informações suficientes para detectar a existência de indícios de movimentação suspeita de recursos. Confira-se. Já que passa a citar a análise do Banco Central, e tem 12 tratantes de documentos entregues pelos clientes da Banco Rural, do que na instituição financeira de evidências suficientes para detectar de pleno as inconsistências e qualificar tais ocorrências como sérios indícios de movimentação suspeita de recursos. Eu só tenho uma comunicação prevista no artigo 4 da circular 2852-98, bem como considerando as informações corretas acerca dos sacadores dos recursos em espécie. Nós temos a carta circular 2000-2003 e normativas complementares. Ao contrário, continua o Banco Central, não efetuou comunicação alguma sobre movimentação suspeita de recursos, não emitiu informações relevantes nos registros de movimentações em espécie, conforme o título nos itens seguintes. E volto a repetir o ponto de vista que, ao longo daquela análise do Banco Central, se trata a conclusão de que a análise da documentação aponta uma contradição. De um lado, a finalidade declarada no campo do fim do recurso dos estimulados, controle de progressão do estoque, que invariavelmente o pagamento deu para fornecedor. E, do lado, no estoque foi emitido a favorecer o divórcio da própria empresa. Ao contrário, o fundo do estoque do estoque foi formalizado mediante emissão de estoques em favor da própria pessoa jurídica que traz a conta, sem identificação do real beneficiário, demorando sua parte as pessoas físicas da autoridade da central e o fato dos recursos possíveis a possíveis beneficiários finais.
próprio contato com várias coisas futuras, de ver as instituições financeiras disponibilizarem produtos de saque em espécie em agências distintas da origem do cliente, independente da carga de custos que o próprio doutor, a operação encontrada, a tentação da própria cor detectada por aquele órgão de fiscalização, continuou sua análise da documentação juntada ao processo, da mesma que houve uma repetição da mesma conduta pelo Banco Rural, por um longo período, com a dissimulação dos elementos de autenticidade e suspensão, produzindo uma política institucional com o comprometimento da eficácia da Lei 9.613 de 98, o que configura infração grave. Esse dado, a meu ver, reflete uma prova da acusação de que os registros a que se referiram os acusados e que permitiam a identificação dos reais beneficiários serviram apenas ao Banco Rural, como garantia de que procederam a entrega do dinheiro aos beneficiários indicados pelo líder escolar. A pergunta do escrito negada em relação à capa madeira de João Roberto Salgado e Luiz Camarão, que foi inegavelmente revestida de elementos subjetivos do tipo e dólar direto. No mais, é tanto importante destacar que houve a alegação de defesa de um fundo de central violência que teria gerado recursos cuja entrega pessoa só autorizaria maiores alimentos de delito em questão e não levasse dinheiro, reflexo que não seria a corrente que era encantada com muitos montanhos de barro, no sentido de que, escrito, houve uma tarefa apropriada que mata o crime de lavagem de capital do crime ofensivo. Esse que torna justamente mais um ganho. Em uma prestada simples, podemos dizer que esses bens tutelados são, primordialmente, a estabilidade e a credibilidade do sistema econômico e financeiro do país. E dos resultados dessa forma de bens jurídicos tutelados, não parece correto admitir que a ação da gente lava a vez seja compatível com o ilícito crime, o custo completo do crime, ou que seja melhor os rendimentos do crime concordante. Ele está lavado, por força de discussão legal, é considerado infração penal autônoma. Continua o autor. Não podemos aceitar a tese defendida por alguns determinadores no sentido de que a lavagem existe no mesmo. Na lavagem existe um novo bem jurídico protegido pelo crime antecedente. Já fiz aqui a minha posição do pé, no sentido de que são bens jurídicos distintos. Então, a Secretaria previa de que cada situação socialmente valiosa merece uma questão do respectivo tipo individualizado, continua o autor da conduta proibida. Ora, o delito de lavagem corresponde a uma conduta criminosa adicional, que se caracteriza em uma nova ação dolosa, distinta daquela que é própria do desenvolvimento do crime, do qual provém o capital sujo. Evidentemente, os bens jurídicos tutelados são os crimes dados com outros. Ademais, a lavagem de capitais é uma modalidade criminosa, continua o autor, que destaca por características próprias totalmente adaptadas ao quadro das infrações que são reguladas pelo chamado direito penal econômico, supra-ponto. Em uma das convergências, é o ensinamento de Leão do magistrado, que ressalta sobre como os seguintes aspectos. No caso da lei brasileira, a lavagem de capital, dinheiro ou bens é delito recorrente, de consequência, de exclusivo a taxa de um delito anterior, delito base, de período de referência, que ressalta no catálogo legal, a dona que toca, um raro vínculo lógico formal, não pós delito. Não obstante isso, tem o crime de lavagem de dinheiro pela economia no conteúdo e na forma. No primeiro aspecto, fica evidente que o delito de reciclagem de bens tem seu próprio conteúdo de indústria de culpabilidade, como fundamento da pena aplicada. Não é uma decorrência do delito antecedente, visto que não se trata de delito acessório. Inclusive, da segunda, vai ter sido a possibilidade do agente do crime antecedente responder pelo concurso de delito. Quer dizer, foi completamente possível a configuração do concurso de delito que atendeu no agente pelo crime de antecedente e pela conduta do lavagem de capital visto até o juízo penal em caso de bens jurídicos independentes. Aliás, sobre outro prisma, ao julgar o capítulo 3 da denúncia posta em complemento que o relator repassou a possível de que haveria naquela hipótese um mero envolvimento do crime de corrupção passiva, embora naquele ponto que eu fiz ter considerado conhecido, mas faço referência ao que prevaleceu no colegiado. No caso agora, com o voto da eminente ministra Raul Salgado, prevaleceu por uma distância de um voto, faz um ano, 6-5 naquele ponto que eu fiz pela condenação.
falando, presidente, é tão importante trazer balizas teóricas e trazer balizas de precedentes dessa coisa. E que nós nos deparemos em relação à teoria que temos seguindo. Por isso que, com a devida pena do quanto que temos dos colegas, eu penso tão importante, num caso como esse, que expõe as motivações do negócio. E o fato volta a dizer, vai comigo e nós vamos, seu presidente. Eu sei que o tempo é hoje, a coisa, mas, principalmente, o devido processo legal me impõe trazer a publicidade dos meus fundamentos. E tratar depois, se não é a crítica. A crítica fundamentada também que mereça. Mas, não as teóricas e os precedentes aos quais eu estou me criando no julgamento. Quando caiu em dentro, eu trouxe o assunto sobre o tema, destacando o aspecto de 92.279, que aumenta essa leitura. A relatoria do ministro Joaquim Barbosa, segundo a turma. A aspecto de direito penal, crime de uso de documentos de lavagem de dinheiro. Meio para a taxa do crime contra a Comissão Nacional, em precedente. Como é o tema de posteriores, ausência de desunido entre os processos no Brasil e na Alemanha, ordem delegada. O uso do passaporte falsificado é evidência. A evidência não constitui um meio para a taxa de crime de obtenção fraudulenta de financiamento junto à instituição financeira oficial. Ademais, o uso do passaporte falsificado passado posteriormente ao crime contra a Comissão Nacional da Alemanha, com o objetivo de entender a fuga para o Brasil. 2. A repatriação do valor do objeto do crime de lavagem de dinheiro não tem qualquer consequência em relação à tipicidade da conduta, que já está acostumada com a devolução do dinheiro ao erário alemão. 3. O crime de lavagem de dinheiro em tese praticado no Brasil não se confunde com o crime contra o sistema financeiro nacional, pelo qual o paciente está sendo processado na Alemanha. A lavagem do dinheiro é inautônomo, não se constituindo em maior envolvimento de crime antecedente. Assim, não há desunido e distendência entre os processos de parágrafo contra o paciente no Brasil e na Alemanha, a ordem denegada. Continua, senhor presidente. Em relação à análise da hora, que está em paz, a mão relevada, por que não vai conferir, agora o grupo da empresa vai ser um perdedor, os sócios e os funcionários que não vai conferir. Tem que por ele, que está renovadamente configura o tipo do que é o primeiro tipo do da Lei 9.603. De fato, é só que tivesse uma correlação lógica entre os benefícios baseados pela convivência de um grupo isolado, matéria que houve unanimidade quanto à condenação. O artigo relatório denominado Bônus do Volume, Bônus do Torrento, da Antecipação das Vedas, dos Fundos e dos Anéis, e o próximo chamado de Antecipação perante o Banco Rural, e o Banco BNB, pelas empresas ligadas ao músico operacional publicitário para o seguido que vivente de assento, devendo dissimular o recebimento e regular daquelas importâncias, e a importância de desvincular os recursos que lhe foram repassados. Dando curso lugar para votar com beneficiários indicados por delírio esperado, mediante remessas e saques contra o espécie, sem possibilidade de uma efetiva fiscalização pelos órgãos de controle das atividades financeiras. A partir daí, a cultura política é acusada. Em qual autoria tem o gestor do Banco Rural, já mencionado, patrocinador, zero da salgada do Luiz Camarão, Camarão tiveram participação dolosa. No instituto da lavagem, que seja a terra de contato, simulação de empréstimos e o repasse de dinheiro por intermédio daquela instituição financeira. Entre outros elementos de prova, para não me alongar, faço referência ao analisado pelo relator revisor, conjunto de turistas realizados pelo Instituto Nacional do Criminalista, que dois dias depois de preço de prova na contabilidade das empresas, FUNT e BIDNA, propaganda de troca mais de valores. E do próprio Banco Rural, para que teria facilitado a simulação dos empréstimos bancários, formalmente contraídos junto ao Banco Rural e ao Banco BNB, bancando repasse de valores através de cascos na conta da SMTB na condição financeira. É importante ressaltar que os
documento contado da SMPB com a qualificação dos peritos do Instituto Nacional de Criminalística no ano de 2076, pelo qual, como todo mundo, também a assinatura do Marco Valério e também do processo, a mão relevada que foi no caso. De outra parte, foi demonstrada a exaustão que os acusados atuaram em conjunto com a dirigência do Banco Rural na simulação de empréstimos bancários, formalmente contrários na constituição financeira, utilizando os contribuintes de contexto no caminho para o ambiente, analisado pela Corte, com o análise do item 5 da denúncia. Aliás, o eminente já foi demonstrado que não foi feito pelas 2 a 37 do fome no Banco de Ouro. Mas o Banco de Ouro não é como negar. Ao contrário do que fazem pior, aqueles lutadores que denominaram no Núcleo Operacional Público, para que eles não se atuam ao conhecimento que os recursos eram todos dominantes de crimes, como atuaram de forma dolosa na manipulação dos ativos de risco. Portanto, os elementos práticos probatórios presentes da espécie revelam a presença de um dos elementos objetivos do tipo, passando a dissimulação, resistindo para a conduta dos acusados e inegavelmente do elemento objetivo do tipo, o dolo direto. Quanto a primeira recepção, já foi participação intensa na investigação, por determinação do Marco Valério, dos repasses das vitórias que tinha acertado de acordo com a SMPB no Banco Rural. Vamos pensar em novo, tanto a sua conduta, mas o problema de na instituição criminal, especialmente os dados que eu tenho, o Francisco de Almeida Rodo, que aqui passa um interesse nas motivações do meu convencimento, na época que eu tenho. José Francisco de Almeida Rodo, que foi o 1968, foi o 1984, Rafael Pontes Conceita, que foi o 20.099, 20.082, e o Raimundo Cardoso de Souza, que foi o 42.399, até 42.408. E dos coronéis, João Cláudio de Tavares Lenu e da Cintilana, em linha de convergência, pensando que a acusada diretora da SMPB teria comparecido em diversas ocasiões nas agências do Banco Rural do Brasil e São Paulo para fazer retiradas de entrega de valores. Aliás, do documento em juízo da Pessoa de Paulo Campos Fonseca, sete garantes de escritório de advocacia de inteiro agarrinho de consulta advogado, como se faz ser contratado com a finalidade de defender o Partido dos Trabalhadores no caso da morte do prefeito São Paulo, que é Daniel, para se informar que o Daniel de Soares foi a pessoa que havia em contato com ele para efetuar o pagamento dos honorários acertados, e que, segundo as pessoas do Banco do Carente, se apresentando como representante do Daniel de Soares. Ela não ligou para esse advogado dizendo que estava ali falando em nome da SMPB. Ela ligou dizendo que fazia contato para fazer o pagamento em nome do Danilo Soares. Ou seja, para mim está evidente que ela agiu dolosamente, ela tinha ciência, tinha conhecimento do que ocorria. Mas ela, uma funcionária, também depois eu vou. Aqui, em vez do relator, eu comprei em relação às vezes. Em relação às vezes. Simone não era. Simone estava numa estatura outra. E isso é exatamente isso. Então, em contato com a documento tão feita, eu disse que se apresentava no nome de Júlio de Castro. Então, como era o documento tão feito? O senhor da questão perguntou ao declarante se ele poderia comparecer à agência Brasil do Banco Rural para receber o pagamento da primeira parcela dos honorários. Em meu ver, esse depoimento ilude qualquer argumento encontrado que o acusado poderia ter alguma empregada da SMPB agindo pessoalmente por determinação de seus sócios. Ademais, outros elementos de prova trazidos pelo relator. O momento que quando o Estado não é efetivado pelos verdadeiros beneficiários da quantia ou por interpretar as pessoas, é a Simone, a própria Simone das Constelas, que não foi afetada pessoalmente junto à agência do Banco Rural, porque também pessoalmente como repasse no próprio banco, no COI e na sede da própria empresa da SMPB. Ela não parece tudo que ela cuidava não tivesse conhecimento da elevada possibilidade da uso dos recursos que lhe foram repassados por um. De origem duvidosa. É no mínimo pena que algumas hipóteses que foram pagadas pelo relator, o verdadeiro beneficiário ou a pessoa por ele, não recebeu o valor do empregado do Banco Rural.
se a responsabilidade totalmente, alguém só pode retirar, tem que retirar a pública ao próprio domiciliário ou intermediário por indicado. Só que estou citando de todo o voto do relator que vai emitir a leitura. Também foi depoimento de Carina Samarjo, passada da Polícia Federal, que foi muito transformada em ruído, pela qual ela é fundador. Disse Carina. Com a participação de Rogério Colentino em reuniões
realizado com a presença de mais valores, não devendo a mente de causalidade entre a presença nas uniões e a distribuição de dinheiro feito. E a gente não vai encontrar a distância de relacionamento entre eles. Eu sou acusado por causa disso, já de votatícios, é de empresas de mais valores, há mais de uma década. Então, o simples fato de ele ter encontro não pode ser fundamento para envolvê-lo. Há mais de uma década, falta da hora de mudar. De Marcos Valério. Segundo o curso do Val, o advogado não era sócio de Marcos Valério, não era filme para o Val. E sim advogado, acontece, ele também era advogado. O próprio fato de Rogério Celestino não contar em diário de reunião, nada depõe contra ele. O depoimento do juiz da Correia, e a principal operadora dos repassos feitos por esse MPB, Simone Vasconcelos, aponta a veracidade das informações. Sendo tentativo em afirmar que ele era de fato advogado da empresa. Confira-se o que disse Simone Vasconcelos. Disse que atendesse o Rogério Melo Tolentino parecendo que ele era advogado da empresa da MPB. Foi bastante. Ademais, foi presente para ser breve na minha explanação, para fazer isso para o ministro Lewandowski, o fato de o Rogério Tolentino, supostamente, ter atuado na simulação de um empréstimo bancário junto ao Banco BNI. Quando os recursos foram distribuídos passados da empresa do Correio Marco Valério, do Exército Participações, e a corretora Bom Mundial, que foi a operação posterior de lavagem de dinheiro objeto da Ação Penal 420, não lhe permite concluir o processo do revisor, que por essa razão, como também deverá ser condenado no tocante às operações de lavagem levadas a cabo para o SMPD, SMPD, companhia do Banco Rural. Foi justamente, seu presidente, agora eu, que o novo sistema de avaliação de provas não funciona por o conjunto probatório destina-se ao convencimento do órgão judiciário, sendo composto por inúmeros fatores e elementos, que individualmente considerados são as provas, de forma que natural estimar um valor a cada uma delas, de modo a comprovar as mais importantes no entendimento das menos relevantes. Explicações. Na fase do entendimento, no exercício da íntima convicção, recalco que a fase probatória constante dos autos, logo no optar por uma solução em favor do acusado. Pois a presunção de inocência, nesse caso, tem um contrapeso maior que os elementos de prova invocados pela acusação, a mesma frase para justificar a aprovação de um ético condenatório. Quanto há acusado às vezes há dias? Partindo que os elementos de prova colhidos na fase probatória não estão entendendo justificar uma condenação da reta no fim de lavagem de dinheiro nesse era a hora a cientista do posto de gasolina, que o dono colocava combustível fósforo, mas ela não tinha a mínima ideia daquele combustível, se era adulterado ou se não era. Fazendo uma metáfora com aquilo que já foi iniciado na sessão de ontem. E a não é só demonstrado que a gente tivesse pelo menos por isso uma elevada possibilidade que os recursos fossem de origem duvidosa, ou seja, o provimento de crimes antecedentes contra a administração pública contra o sistema financeiro nacional. O primeiro obstante foi que está demonstrado que a cidade seria responsável por repassar ao Banco Rural os nomes dos destinatários, os repassos, os reais dos destinatários. Dois repassos que encontram lá com uma série de e-mails que ocorreram dos dois destinados da atual instituição financeira. O depoimento do testemunho aqui do Minha Hora, da Semana da Conselho, a indicação do fato, a meu ver, é preciso mais do que isso para responsabilizá-la penalmente, quanto ao delito que é imputado no tocante às obras distribuídas pelas agências de publicidade. O elemento subjetivo do crime de lavagem de dinheiro é que está o dolo, direto, não havendo na legislação para a figura culposa. E também inclui na hipótese da lavagem o dólar eventual, como já disse no início do meu voto, como baliza. Todas as condutas alternativas, então previstas no título, são principalmente ligadas à intencionalidade de se ocultar ou simular o patrimônio e risco ordinário de crime antecedente. E mesmo quando se trata das condutas paralelas de colaboração, também se indica, mesmo na hipótese de colaboração, a necessidade de prova ciência da origem e lista dos bens, direitos e valores. A doutrina específica fez o tema que deu-se de reproduzir neste voto resumido.
talvez seja um motivo para o presidente. Pois bem, embora presentes nos autos, como disse, os valores de dinheiro destinados à própria instituição financeira, indicando os nomes reais dos assinatórios de repassos e os depoimentos de pertenência que o Binaral assinou da Comissão de Indicação do Estado, a todos sustentada pela doutora Daniela Lázaro, a finalizar alguns depoimentos do juízo que descrevem o papel de Veiga dentro da SMTG. Inclusive, o eminente revisor começou a remuneração da Veiga, uma remuneração bem íntima, tudo de secretário. O canal Márcio Valério tem um tráfico para afirmar em seu depoimento de qual foi. Dois vazios trabalhava com Simone Gastelfeira de quem era subalterno. Diz que sua função era bater o pé, etc. Diz que o contato do interrogado era com Simone Gastelfeira, sendo excepcional o contato com Veiga. Diz que Simone era quem fazia as previsões de saco. Diz que foi informado por Danilo do nome da pessoa que vinha receber os valores do Banco Rural, repassava em cima de Simone, que por sua vez era encaminhada a Veiga. Finalmente, quando escutava a previsão de recursos do Banco Rural, entendido por e-mail. Compreendeu, não apareceu. Agora, então, tinha aqui e-mail. Que Veiga Zio não possuía qualquer poder de gestão na SMTG. Competindo a mesma apenas cumprir as ordens de manada da diretoria da empresa. Reitera que a mesma não realizava qualquer ato de gestão. A mão vai mudar. Diz que Veiga Zio não possuía, por sua vez, subordinada à área de Simone Gastelfeira, respondendo por conta no recebimento de pagamento sobre atividade final de um processo de gestão financeira. Isto é, Veiga não possuía poder de gestão ou autonomia para agir em nome próprio. Gastelfeira Gastelfeira já posta que Veiga dos seus trabalhadores tem a interrogando, como afirmar que ela era uma funcionária extremamente competente e que só agia por ordem, ou da interrogando ou de posse. A primeira diretora, ela e o marido Matado Radúcia, confirma que Veiga não tem poder de autonomia financeira, não autonomia financeira e nem poder de mão. A senhora aqui é uma pergunta do defensor de Deus. Dona Ellen, a senhora já disse para o meu colega que a senhora trabalhou na SMTB em período e que tinha como colega na SMTB a primeira vez. Eu pergunto à senhora, qual era o caso específico de Deus? Interrogada, a testemunha. De Veiga, era um novo meu, só que tinha um filho, assistente financeiro, e com o a gente virava um pouco durante. Eu parava de comprar por toda a financeira, pelo faturamento, pagamento, conta de pagar, receber, mas era assistente financeiro, da questão de Deus. Ela foi a casa, às vezes, foi o poder do mundo, para dizer, a economia financeira do Brasil, né? A testemunha, não tinha. Não tinha. É igual o que eu falando. A gente não tinha nenhuma. É uma coordenação com funcionários ali. O pessoal que fazia o orçamento, que fazia o pagamento. Então, ali, ela tinha uma coordenação, mas só. Só mesmo voltado para a contabilidade. Você foi de Deus. Às vezes, a subordinada tem dentro da empresa. É o testemunho, é o Simone. Ela é subordinada com o Simone. Eu e ela éramos subordinados ao Simone. O defensor pergunta. Qual uma das vezes tinha que se dirigir à diretoria, a sua lei direta para falar pela Simone? O Simone, não, sempre passando pela Simone, sempre. E digo eu, a partir desse entendimento, a sua fuga concluiu que Veiga não se encontrava em pé de verdade, por exemplo, com Simone Vasconcelos, dentro da organização. Na verdade, seria nitidamente uma funcionária subordinada a Simone, assim como a própria testemunha, ela e Marido, no Machado Razul, que era. A existência desse depoimento, ao meu ver, nada favorece a acusação, porque não havendo outras provas robustas, o Estado de incerteza quanto à sua ciência de que os recursos fossem de origem duvidosa, ou seja, provenientes de crimes antecedentes contra a administração pública e contra o sistema financeiro nacional, tende a favorecer a acusada. Assunto às linhas, ao relator, as mãos do relator entendem em razão de todos os elementos de prova, que apesar de não poder implicar a ré, se tornou subalterna Simone da Concórdia, da senhora primeiro ou mesmo a possibilidade de aqueles recursos provocam de fonte ilícita, de modo a corresponsabilizá-la pelo crime de bancamento de capitais. E a corrente, presidente, na história da humanidade, uma pessoa que foi condenada em razão de um dedo, dele. Jesus Cristo,
Mas o fato de mandar Deus no e-mail, etc., não é motivo para se condenar a um funcionário.
empresa recebe novas telefonias sociais. Porém, empréstimos a dois graus de participação. Portanto, a ESA que possui um secretário societário, secretário Marcos Valério. Os empréstimos bancários da Rosane Lanza os recursos do empréstimo foram no mesmo dia, liberados e destinados para bancos Bobal. E a parcela precisa. O que é bancos Bobal? Uma das operadoras e uma dos mecanismos de repasse de dinheiro. Então, ele tem que ser evidentemente. A minha leitura não, leio em teatro, ainda olhei para o nobre eminente procurador-geral da República no momento de fazer a leitura. Até, porque você também podia fazer um conhecimento, mas de fato, se estivesse narrando de maneira indelível o que contém na denúncia. Eu disse, leio em teatro, ainda olhei para a sua excelência. Não, o que é que o que é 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 o
essas pessoas conhecidas se trouxem a situações como essa para terminar o sistema todo. Nós temos aqui um tempo exatamente com o dinheiro, mas normalmente quando aprende o dinheiro que vai fazer com que o gestor do prêmio, que pode votar o prêmio, pode ter dois caminhos. Ou ele corre informalmente, faz de tráfico de drogas e tudo mais, ou ele precisa de entrar no sistema financeiro. Nesse caso, como nós não tivemos a possibilidade, até pelo que o relator explicou, em grande parte deles vem da própria administração pública, por exemplo, a gente não pode permitir o outro canal de dinheiro, que é preciso. Para obter o recurso, esse recurso tem que entrar no sistema financeiro, para então ele se oficializar e sair na outra ponta e ser distribuído para cumprir a finalidade, e aí ele retroalimenta o sistema. O sistema alimentado, o sistema do lucro hoje, grave alimentado dessa maneira. E aí isso é escrito e nesse item nós temos então a doença e a comprovação de que instituições financeiras, ou agentes de instituições financeiras, se preferem exatamente a esse papel de propiciar que o grupo que obtinha contratos, inclusive com a administração pública, principalmente com a administração pública, obtivesse regularmente recursos. Esses recursos, então, tinham de aparecer, porque ele foi avarento, sendo o primeiro que vai pegar o dinheiro para si, quando ele citou esse dinheiro de circulação. E aí sai a outra conta, devidamente, não no sentido de logicamente apresentável. E, portanto, eu acho esse item de uma gravidade, de uma importância enorme para se entender exatamente como acontece de vicejarem esquemas tão grandiosos, tão violentos, que correm paralelo a pergunta ou estão perigosos ao Estado, porque não são, portanto, apenas crimes que se passam ao largo do Estado ou contra o Estado, como nós temos visto. Porque, dentro de alguns públicos, pode ser contra o Estado, como é óbvio. Nesse caso, senhor presidente, eu tenho que, quanto aos membros das instituições financeiras, aos integrantes, Cássio Rabelo, José Roberto Salgado e Benito Samarano, uma vez que, de pronto, digo que, como eu tenho uma intenção anterior relativa à gestão fraudulenta, por óbvio que considerei que era parte da tradição de Aliana Tenório, muito mais aqui, porque aí falta, inclusive, que não antecedente, mas quanto aos outros planos, eu tenho como devidamente comprovado e exaustivamente demonstrado por todos vocês, que eu também transcrevo, quer relativamente a documentos, quer relativamente a documentos, que há uma comprovação óbvia de todos os dados necessários para que nós possamos integrar ou fazer uma grave jurídica subsunção de fé à previsão legal. Não há dúvida para mim que houve uma dissimulação dos recursos. A dissimulação, grande empresa, foram simulações, que depois de simulado, aquilo era devidamente limitado que podia ser apresentado. E, nesse caso, todas as regras que acontecem nesse tipo de crime que aconteceram. A atomização dos recursos, isto é, repartido de tal maneira que sai em dólar, que não precisa ser sequer o problema aos órgãos competentes. O valor de empregos e agências em quatro principais praças, o Brasil Banco Rural, BH, Brasília, São Paulo e Rio de Janeiro. Então, lá se tinha a indicação que ele deveria receber. Havia, não apenas a identificação, esses documentos foram repassados, já tem um conceito em torno, o quinto dia que saísse com a identificação perfeita para que tivesse esse controle, especialmente o Banco Central e o Banco Atual, que não apenas se formaram na situação, mas se podia a fiscalização, os bancos centrais acorriam às causas, isso era o presidente do banco, e que está comprovado que foi impossível, que tem frequência, que tem vitalidade, que tem conhecimento pleno, inclusive havendo, como nós discutimos aqui, no outro revisão, a fazer a leitura de documentos de pessoas que trabalhavam, que se sentiam amedrontadas, tensas, com as ocorrências, e mesmo assim, o gerente do Banco do Rio estava o seu trabalho sem problema médico, era notável e notório para todos que atuavam, que a polícia era grave, que havia um erro, que aquilo era grave e que as mulheres estavam, portanto, os integrantes da direção do banco foram no cabelo
portanto, agiram violosamente no sentido de se prestarem a situações para obter algum ganho. Não havia maior identificação da fiscalização exatamente pela impossibilidade criada por outros integrantes. Então, todas as demonstrações são que todos os itens que comprovam a ocorrência dos fatos delituosos e a base de dinheiro, o fato de caixa cabelo, José Roberto Salgado e Vinícius Camarões, estão presentes para fim de configuração do crime de lavagem de dinheiro, na forma que foi exposta tanto pelo relator quanto pelos revisores que estão junto a Vinícius Camarões. E eu também recebi, como todos os outros, que está acompanhando antes de vocês, ou que foi representado, e agora foi com o Memorial, de que aqui não se teria a configuração relativamente a essas pessoas, porque a lavagem de dinheiro não seria um crime autônomo, mas seria um exaurimento do crime antecedente. Aqui eu tenho duas coisas para não aceitar a coisa. Em primeiro lugar, como também já foi reiterado, são tipos autônomos, produtos diferentes, práticas diversas, dois jurídicos tutelados com tratamentos diferentes, como conhecimento do que acontecia, só com a posição para a violência, só com a lavagem de dinheiro, se passando exatamente como muito dessa estrutura do banco. E, por outro lado, a tentativa da defesa, ao contrário, sempre me leva a concluir que ela mesma, portanto, tem conhecimento dos fatos pelos réus, porque se os réus em nada soubesse, não iriam falar em exaurimento de algo que não, perfeitamente, eles não tinham conhecimento. Então, aqui eu tenho como devidamente caracterizado o crime de lavagem de dinheiro praticado por Cássio Rabelo, José Roberto Salgado e Vinícius Camarões. E como eu vou contar outra vez, e pode dizer na ministra Revisor, ministro Lewandowski, o portanto é Vinícius Camarões, como também disse outra vez, escrevi lindamente no meu voto, como todos os atentos, de tudo que se passava, dessa indicação feita, a coisa na viagem dos movimentos, porque os documentos apresentados, se era exatamente se levava a ele especificamente, o resultado. O primeiro resumo é a situação das condições da empresa, especialmente o CNPD durante naquele primeiro caso da fraude na gestão, e voltava-se para a assinatura dos documentos sem a referência específica à propriedade das garantias, à legalidade dessas garantias, aos valores muito baixos, muito aquém do que é previsto legalmente, e, portanto, não inclui, bem ao contrário, eu incluo como sendo subjetivo exatamente as condições que são justificadas pela legislação penal como prática de crime de lavagem de dinheiro. Quanto aos integrantes do Senado, Lucas Publicitário, Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon Rolivar, também pelo que nós já votamos aqui anteriormente, eu transcrevo todos os documentos, todas as referências feitas, as provas apresentadas, tanto documentais, quanto aquelas que decorrem de depoimentos que foram colhidos, no sentido de que eles comprem conhecimento, como eu disse, precisavam dessa situação, ou seja, eles obtinham os contratos, esses contratos obtinham os recursos, e eles inseriam esses recursos de disciplina exatamente com o dolo, ou seja, com a vontade livre, consciente, de fazer com que, dessa forma, esse dinheiro circulasse e saísse, não apenas para os beneficiários, entre aspas, que aqueles que beneficiavam prejudicavam os que se prejudicavam todos os brasileiros que acabam tendo de tanto tipo de situação, para alimentar o sistema exatamente em detrimento dos bancos jurídicos tutelados. Não podemos, em outras ocasiões, no presente, por isso eu faço uma referência, em primeiro lugar, se não é usar Castelos, que faz parte integrada ao CNPV. Ela, no programa, era toda como diretora executiva, e depois que se provou, eu acho que ela era a verdadeira executiva dos chefes da empresa, ou seja, ela executava, que operava no cena, ela mesma operava, ela era completamente ciência, nesse caso, ela, as provas dos dados são exatamente, no sentido de que ela sabia dos fatos, como é que os recursos eram obtidos, quando eles previam, ela tinha o comando interno, o que fazer para que o sistema funcionasse, tinha outros problemas lá dentro, não era verdade, portanto, a entrada do que se afirmou, a palavra da tribuna, de que
o local onde ele estava era chamado de